Você deve ter muito pouco tempo para fazer exercício, não é? Nós vamos dar um jeito nisso. Quer acelerar seu metabolismo e perder abdômen em pouquíssimo tempo? Vem fazer o abdominal em pé, cardio para você ver. Eu perdi? O que você não perdeu? Vamos nessa? Vem comigo. Deram um joinha aqui para nós? Elas deram? Dá um like e compartilhe com seus amigos, certo? Que nós já vamos começar. Primeiro, respira. Solta o que você puder, até onde você conseguir. Isso, nós estamos preparando o corpo para começar os exercícios. Isso, lá e lá. E lá, isso, vai estendendo, por enquanto é só preparo, viu gente? Deu, mão na cintura, aê, voltou, e primeiro exercício, você vai fazer 40 segundos saltitando, coloca a mão no pé de trás e no outro, ó, aqui, e aqui, mas tem que bater no pé, beleza? 40 segundos, vem, você vai conseguir. Vou te dar duas opções, aqui saltitando e aqui sem impacto. Vamos começar? Atenção. Começou. Aqui, olha, eu tô te dando essa opção, porque se você não puder saltitar, não puder dar impacto no seu corpo, na sua coluna, no seu joelho, por algum probleminha de saúde, você ainda assim consegue fazer. Olha que legal. 40 segundos. Vai aquecer a mesma coisa. Ó, toca o pé, toca o pé. Isso. Você que já pode, faça saltitando, saia do chão. Gente, aqui tem para todo mundo. Respira, 5 segundos. Belezinha. Agora lá, 30 segundos aqui, tá? Vamos lá? Começou. Contrai bem o seu abdômen, gente. Olha, o tronco é flexionado. E cada vez que você subir o joelho, você aperta esse abdômen, aperta, entendeu? Vamos lá. Trinta segundos. Respira, 5 segundos. A mesma coisa desse lado aqui, ó. Bracinho lá em cima. Aperta o abdômen. 30 segundos. Atenção. Começou. Contrai bem, gente. Se você puder, suba bem o joelho. Flexiona um bocadinho o tronco para frente. Isso. Respira, 5 segundos. Muito bem, olha o próximo. Sem impacto, você vai fazer isso aqui, ó. Olha o meu braço, ó. Sobe e desce. Sobe e desce. Aí você vai fazer o outro lado com o outro braço. Sobe e desce, sobe e desce, 30 segundos cada. Se você for fazer com salto, faça o polichinelo. 30 segundos com esse braço, trocou, e 30 segundos com o outro. Maravilha? Belezinha. Atenção. Começou.
Inspira pelo nariz, expira pela boca. Atenção. O outro lado, outra perna. Vai! Respiração normal, gente. Olha o que eu tô vendo, capricha. Tá indo bem. Deu, respira 10 segundos. Próximo exercício. Eu quero que você faça tudo com a barriguinha bem contraída, viu, gente? Próximo. Colocou a mão, mas tem que colocar, tá? Só se você estiver bem no comecinho que eu deixo você aproximar. Colocou, voltou, desceu, foi. Colocou, voltou, desceu, foi. Quando você faz colocou, você contrai essa parte aqui. Isso. E aproxima o joelho fazendo a contração abdominal. Quando você fizer isso aqui, você desce usando o grande glúteo e trabalha o abdômen na contração de novo. Aí você faz a repetição do outro lado. Tá? Um minuto. Atenção, começou. Vambora, comigo. Tamo junto, Mauro? Chame as pessoas da sua casa pra fazer junto com você. Vai animar pra caramba. Compartilhe com seus amigos. Eles vão gostar de fazer esse exercício. E o resultado, gente? Depois vocês me contam aqui no comentário, aqui embaixo do vídeo. Contra o abdômen. Respira 10 segundos. Maravilha! Todo mundo prontinho aí? O número 1, bate e volta. Bem rápido. E se você estiver começando, faça comigo sem impacto. Com ele saltando! Atenção! Começou! Tem que tocar o pé, ó. Inspira pelo nariz, expira pela boca. Não deixa de tocar o pé, hein? Lá atrás, vai dar. Respira 5 segundos. Respirou? Agora aquele, ó. Tá, tá. 30 segundos pra cá, 30 segundos pra lá. E fazendo polichinelo pra você ter uma reação maior no seu organismo. Você que escolhe, cada um tem uma medida, cada um faz como dá. Atenção, começou. Segundos. O ombro não sobe, gente. Olha. Cotovelo do lado, ó.
30 segundos. O outro lado. Vamos lá. Tem para todos os níveis, viu, gente? Aqui você faz com a tua mãe, com a tua irmã, com o teu marido, com o teu crush, cada um na sua medida. Respira 10 segundos. Maravilha! Vamos de 30 segundos para cada lado outra vez. Maravilha! O que eu preciso é que você estenda bem o braço. Não faz com o braço assim, tá? E não olhe pro chão, porque o ombro cai, ó. Tá? Olha pra frente, estende bem o braço e... Começou! Contrai abdômen, inclina um pouco o tronco. Inclina um pouquinho o tronco, Mauro. Isso, aí, você também. Para caprichar na contração abdominal, para espremer o abdômen. Respira o outro lado. Começou? Inclina um pouco o tronco. Força aí, gente! Você pode fazer esse treino todos os dias. Ele vai acelerar muito seu metabolismo. 10 segundos para você respirar. Muito bem, mais um minuto. Pés afastados. Isso. Lembrou? Tá, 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 tá. Aí o outro. Tá, tá, tá e tá. Você agacha até onde você conseguir. Cada um, gente, tá num nível. Cada um tem uma medida. Mas não pode estar confortável. Se estiver confortável para você, não vai surtir o efeito que você tanto quer, né? A gente só progride quando a gente sente dificuldade no exercício. Sabia? É, ele vai ficando fácil. Então, os movimentos, você tem que descer mais o ângulo, caprichar mais, para ele ficar mais difícil e você poder aproveitar bem o resultado do movimento. Vamos lá? Começou! Coloque as mãos no pé. Agacha até onde você conseguir. Joelho para trás da ponta dos pés, ó. Tá? Eu não quero que você faça isso. É lá, ok? Bumbum lá. Pode ser um pouco mais devagar para você poder descer mais. Tocou o pé. Esse treino foi curto, mas eficiente. Se você achar que dá, repete ele para tu ver, certo? Seu metabolismo vai acelerar muito e continuar queimando caloria por 72 horas. Vamos lá, gente. Relaxa tudo para cá, tudo para lá. Põe a mão aqui, puxa, coloca a mão lá, respira.
Coloque as mãos na cabeça aí. Enche o peito de ar. De novo. Enche o peito de ar. Última vez. Enche o peito de ar. Tá pronto o seu dia? Bora pra vida? Beijo grande.